Nossa festa dos nossos finalistas, viva os nossos finalistas! Todos estão todos empolgados e com razão, tem razão. Obrigada a todos aqueles, aos pais, aos familiares que estão aqui presentes e assim, de certa forma e com certeza, irão enriquecer esta nossa festa e tornará a festa mais memorável para as nossas. Para as nossas, os nossos amiguinhos do quarto ano. Portanto, eles prepararam com a orientação dos professores algumas atividades, as quais irão decorrer aqui neste palco, entre as quais música, dança e a entrega dos diplomas, que é isso que eles tanto anseiam. Vamos então dar início à nossa festa. Sejam bem-vindos à nossa festa de finalistas. Queríamos muito partilhar este momento com todos vocês. Hoje é um dia especial e estamos muito contentes por terem vindo celebrar connosco a nossa amizade. Esperamos que gostem. Esperamos que gostem de todas as surpresas que preparamos para esta celebração. Vamos dar início à nossa tão aguardada festa. Para começar da melhor maneira, vamos escutar com muita atenção a canção Biquíni Amarelo, que será interpretada por todas as alunas do quarto ano. Mesmo a cheirar a verão, um aplauso! Pistas, quando eu for, eu tenho uma surpresa. Estou a esperar. Ai,
gostaste, Joana? Sim, Francisco, magnífica apresentação. Mas a festa não pode parar e vamos já de seguida prestar muita atenção à canção A Fisga, canção que nos vai ser interpretada por todos os alunos do 4º ano. Mais um aplauso e incentivo para os nossos colegas. De Justin Bieber, Sorry. Força, meninas! Silêncio, por favor! Yeah.
esconde no escuro que encerra, amanhã nascerá um
Eu escolhi esta música para cantar em nome dos finalistas porque esta música tem uma mensagem muito bonita. Isto é apenas uma fase que vai seguir em frente, sem medo de errar, sempre olhando para a frente, e é isso que eles com certeza vão fazer. Eu queria agradecer também desde já o convite da professora Bem-vinda, porque foi da parte dela que surgiu a ideia de eu vir aqui cantar para vocês. Uma salva de palmas para a professora Bem-vinda. Um agradecimento também ao professor Daniel, que está lá em cima na parte técnica, que está lá nos bastidores e nem está a ver, mas este trabalho também sai lá atrás. E, em nome dos alunos, um agradecimento a todos vocês, pais, família, amigos que estão aqui na festa, que é uma festa deles, mas que eles estão nervosos, mas estão muito orgulhosos do trabalho. E este trabalho todo deve-se à professora Magda e à professora Adélia. Uma salva de palmas para elas. Um magnífico trabalho e por terem chegado com eles até aqui, esta fase da vida. E agora nós temos uma surpresa também. Eu chamava os meninos aqui para o palco. Vamos lá. Ela é linda sem make-up. Se ela não vai lutar, então...
salva de palmas para eles. Uma salva de palmas para as professoras. Está tudo emocionado, está tudo a chorar. Eu acho que eles merecem mais palmas, vá lá. Estão todos de parabéns. Muito obrigado da minha parte. Muito bem. Estão a gostar da nossa festa? Eu estou a adorar, Francisco. Para não perdermos mais tempo, vamos fazer silêncio e prestar muita atenção às imagens que se seguem, que vão ajudar-nos a recordar alguns bons momentos vividos na nossa escola ao longo destes últimos anos. Ora, veja. Acho que agora as saudades já vão começar a apertar. Obrigada, professora, por existir, pois tudo o que eu sou foi consigo que aprendi. Aprendi a somar alegrias, multiplicar amizades, diminuir tristeza. A missão é ensinar a pescar, a cantar, a confiar e a jogar. É indicar o caminho a seguir, é dizer não, dizer sim, motivar. Educar é acompanhar, dar caminho e mostrar que há limites para tudo, menos para sonhar. Educar é ensinar a pensar, a entender, a saber, perguntar. E também é mostrar como é bom chegar ao fim e se orgulhar. Professora, é a sua mamãe. Professora, fica no coração. Professora é a nossa amiga que sempre dá um jeito de dar uma mão. Se a vida é uma lição, é a professora que nos ensina a somar. Se a vida é uma frase, é a professora que nos ensina a ler. Se a professora é ser a música para os ouvintes. Se a professora é ser o amor para a aula. Se a professora é lutar, é batalhar. Se a professora é gritar, honrar e às vezes também é errar. Mas se o professor é acima de toda a mãe. E parar-se para pensar quanto vale o professor. Essa função de ensinar daria-nos bem mais valor. Independentemente do salário, ensina-nos com muita dedicação, com muito trabalho diário, cria passo a passo a nossa educação. Há grandes profissionais, mas damos a nossa gratidão. São importantes e fundamentais na escolha da nossa futura profissão. Estamos todos gratos por tudo o que fizeram por nós. Somos festa agradecida, todo o homem sou vós. Muito acho que agora as saudades já vão começar a apertar. Para todos pedimos um aplauso muito especial para que sintamos que nos desejam a sorte do mundo para a nova etapa das nossas vidas, que vamos enfrentar já no próximo ano letivo. Agora que é uma nova etapa, não quero chorar, eu vejo meus meninos a chorar, também estou uma chorona. Eu queria, porque estas duas turmas sempre manifestaram
um grande companheirismo, união, amizade que eu vi ali passar. Mas queria que isso continuasse porque é importante, mas também um estudo, vocês que estudem, que façam um esforço, porque não há melhor sabor que nós podemos saborear que há vitória. E só podemos ter essa vitória quando nos esforçarmos, está bem? A todos eles, os meus parabéns, as minhas felicidades e não chorem, vamos agora ao momento de desejar a entrega dos diplomas. Mateus. Thank you.
Thank you.
este ano e as artes que eles sejam muito felizes também. Obrigada a todos. E viva os nossos finalistas. E assim, chegamos ao final. Com uma grande salva de palmas para eles. E para isso, preparamos uma canção especial. Aos pais, aos professores que nos ajudaram também a realizar esta festa, porque sem a vossa ajuda ela não seria aquilo que foi, porque nós sozinhos não conseguimos. Portanto, muito obrigado a quem nos ajudou para a realização de tudo isto, de toda esta festinha, que afinal é deles. As palavras da professora Nelson, muito obrigada por tudo.
alunos do meu coração, pais, colegas, toda a gente que colaborou para que esta festa fosse inesquecível. Muito obrigada por tudo. Quase terminada a nossa festa de finalistas. Esperamos que tenham gostado e já de seguida estão todos convidados para um convite que terá lugar na nossa escola. Desde já agradecemos a colaboração de todos. Até já!